O projeto de decreto legislativo que prorroga por 4 meses o decreto de estado de calamidade pública foi aprovado. O prazo final seria em 30 de julho e, com admissão na Comissão de Constituição e Justiça, amplia a validade do PDL até 31 de outubro deste ano. Os parlamentares também aprovaram a proposta de emenda à Constituição, que torna a política de distribuição de recursos arrecadados por meio do ICMS semelhante à política nacional, beneficiando cidades menores com verbas provenientes da arrecadação em municípios de porte maior. Esse projeto de lei, senhores deputados, ele compatibiliza a nossa Constituição com a Constituição Federal em função da alteração que teve. E, na verdade, ele destina 10%, tirando, teoricamente, dos municípios maiores, para aumentar a repartição para os menores municípios. Isso é Constituição Federal, e o Estado agora está, através dessa alteração constitucional, fazendo essa adequação. Os parlamentares que compõem a CCJ também admitiram com emenda o projeto de lei de autoria do deputado Márcio Machado sobre a implantação de piercings ou realização de tatuagens em animais com fins estéticos. A emenda assegura a brincagem de bovinos. Eu faço uma emenda para garantir, para proteger as formas de identificação do rebanho com um intuito único, de assegurar a utilização de brincagem, tatuagem ou outra técnica desta natureza de identificação de animais de rebanhos que sejam utilizados para garantir o controle sanitário e zootécnico.